Lindoso. Aí o capitão Rodrigo Lindoso. Voltou no Galhardo. Levantou na esquerda para o Lindoso. Para o Pinho. De cabeça junto com ele. A bola voltou. Defesa agora. Bola em profundidade de novo do Lindoso. Ó. Gilson. Tentou a bola para o Lindoso. Chegou o Ilharão. Juiz marcou a falta. Um jogo perigoso. Jogo para o Rodrigo. Pinho arrumou para o Lindoso, bateu para o Dom Renan, bola voltou no Pinho, autorizado do Rodrigo Lindoso, bateu, gol do Madureira, Rodrigo Lindoso de pênalti, é gol, o Renan até acertou o canto. Mas o Rodrigo Lindoso bateu Toninho Andrade. E o Madureira vai assumindo a ponta do Campeonato Carioca. Quarto se apresenta. Ele virou o jogo pro Lindoso, bateu de primeira. Renan. Excepcional em todos os sentidos, né? Quem vira o jogo na esquerda. Faz a bola chegar ao Lindoso. Lindoso tirou. Bola fica no Rodrigo Lindoso. Bola passa por todo mundo, aí ficou com o Lindoso de primeira no meio para o Thiago Cardoso, bateu prensado na trave. Thiago Galhardo recuando para o Lindoso. Lindoso tenta o passe, boa bola para o Galhardo, saiu na cara do gol. Thiago Galhardo fica gritando, queria pênalti, e o Madureira sai jogando na velocidade. Aí a bola para o Lindoso, foi desabando, e o juiz marcou a falta do Wellington Silva. E tem gol na super quarta. Lindoso sai. Formiga, arrumou pro Lindoso, bateu pro gol! Gol! Contusão no tornozelo direito! E foi com o pé direito que ele botou no cantinho do Cavalieri! 30 do segundo tempo! O gol que pode valer a classificação histórica para o Madureira! Rodrigo Lindoso, tá tudo igual. Pois é, Juninho. A polêmica do tornozelo culmina no quinto gol dele no campeonato. É um aprendizado pra mim também. Rodrigo Lindoso. Marcelo Araújo, toca de cabeça. Bola fica com o Rodrigo Lindoso. Na direita. Outra vez o Lindoso. Se manda do lado direito agora. Assim, hein? Sai jogando Madureira de novo. Bola com nada de canhotinha linda. Bola na esquerda agora para o Lindoso. Lindoso tem o João Carlos pedindo. Rodrigo Lindoso clareou para o Rodrigo Pinho. Bateu. Cáceres domina. Vai para a jogada individual. Bola espirra. Vai parar. Rodrigo girou. Daniel para cima. Rodrigo Lindoso. Passou na boa, protegeu bem, trabalha com categoria Rodrigo Lindoso, faz o lançamento. Rodrigo Lindoso, Rian, de novo Rodrigo Lindoso. Estava ali o Camacho. Rodrigo Lindoso, passou pela marcação do Marcinho. Rodrigo Lindoso. Travado na hora do chute, esse é Rodrigo Lindoso que sai jogando para o Madureira. E passou bem. Contra-ataque pode ser perigoso. Rodrigo Lindoso faz o toque. Lindoso. Luiz Paulo está no mano a mano com o Madison. Consegue o cruzamento na entrada da pequena área. Olha a sobra, Camacho. Tem o clima, as notícias do Madureira de Rodrigo Lindoso. Boa virada na direita. Rodrigo Lindoso. Rodrigo Lindoso. We'll be right back.
happiness.